Salve, salve galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou o Toron César, parceiro Magalu, autorizado pela própria empresa Magalu, tá? Esse aqui é meu cartão de visita. O nome em azul ali em cima com branco é o nome da minha lojinha e também o nome que me encontra no Instagram. Esse é o QR Code pro meu Instagram. Atrás tem um QR Code para dar acesso rápido ao meu site. Eu sou parceiro Magalu oficial, tá? E esse ali é meu WhatsApp. Lembrando que eu só ganho comissão se vocês comprarem no meu site. Hoje eu vim trazer um videozinho de um produto que eu comprei na minha loja. E está chegando aqui, ó, minha parafusadeira Bosch, tá? Ela acabou de chegar. Eu não abri ela ainda, tá? E aqui tá meu bichinho. Eu vou cortar o lacre dela aqui. Cortar o lacre dela, tá? E eu vou tirar ela da caixa. Deixa eu ver aqui, acho que aqui não tem mais lacre, não. Então, como vocês podem ver, essa aqui é a minha parafusadeira. Ainda tá na caixa, nem abri ela ainda, tá? Caixa bonita, bonita mesmo. Só de saber por ter uma caixa bonita dessas aí, ó, a gente já fica satisfeito de ter comprado um produto bom. Vamos abrir aqui. Primeiro lado já foi aberto, não sei se tem mais ou não. Deixa eu puxar essa tampa. Tá aqui do lado. Deixa eu ver, acho que ela é assim. Isso. Muito bonita essa caixa. Deixa eu ver aí. Então vamos lá. Opa! Aqui tá os manualzinhos dela. Olha que coisa mais bonita. Vontade de deixar em exposição. Ela é pesadinha. Essa aqui parece mais leve que essa outra aqui. Vamos tirar ela de dentro desse saquinho aqui. Esse aqui pra fora. Se eu consigo. Achei que ela ia estar lacrada, mas que também serve uma proteção boa essa aqui. Tá, tirei pro lado do saquinho. Ó, uma baita numa parafusadeira. Essa parafusadeira aqui, ela serve para parafusar e furar também, tá? Ela é, deixa eu ver aqui, de 20 torques, tá? Isso aqui é a numeração de torques. Os torques servem para te não quebrar o parafuso, tá? Então tu regula a força que tu quer. Aqui em cima, ó, tem a função martelete também, furar e parafuso. Isso tudo tu define aqui nessa válvulazinha aqui que eu não consigo mexer com uma mão só. Deixa eu ver aqui, peraí. Ó, aqui tu regula, ó. Nesse momento tá com martelete. Aqui eu botei para furar. E aqui parafuso. E aqui tu mexe a questão dos torques, ó. A velocidade que tu vai parafusar ou furar ou algo do tipo. Também tem aqui, ó, a velocidade 1 e a velocidade 2, tá? Aqui é para te tirar o parafuso. Se tu virar o pininho pro outro lado, ele vai desparafusar. E se tu botar para cá, ele vai parafusar, tá? Então, ó, essa é uma bateria de 12 volts, 2.0 miliamperes, bateria de lítio, tá? Uma baita de uma parafusadeira, tá? Esse aqui é o modelinho dela, uma parafusadeira box profissional GSB 120 Li. Essa aqui é esse modelinho dessa parafusadeira, tá? O carregador dela tá ali. Eu comprei também vem duas baterias, tá? Uma em cada uma delas, tá? Mas como eu sou precavido, eu comprei mais duas para bateria para reserva, né? Então ela ainda tá para chegar. Então essa outra aqui já é um pouco mais, para mim eu nunca usei esse modelo, eu só vi na internet falando e tal, mas nunca usei. Então se eu falar alguma coisa errada dela, que me perdoe, tá?
Deixa eu ver aqui, acho que aqui é a velocidade dela também, a velocidade 2. Deixa eu ver se eu encaixo ela aqui pra mostrar melhor, ela é bem pesadinha. E aqui na frente a velocidade 1 dela, tá? Esse daqui, o pessoal diz bastante que é pra a questão do martelete. O martelete não é específico para furar, né? Usar como furadeira, ela é bem forte, bem resistente, tá? Então aqui ela com encaixe rápido e a outra não, aquela outra ali é o de girar o mandril. Também tem a questão de tirar aqui o parafuso, se eu botar bem para ponta ela tira, né? E se eu empurrar de volta ela fixa. No caso, pode ser usado também como parafusadeira, mas não é o ideal, tá? Uma baita de uma parafusadeira também. E o modelinho dela é o GDR, diferente da outra. Uma é GDR, ó, vou botar as duas aqui para comparar, ó. Acho que agora dá pra pegar, ó. Lá de baixo é a GSB 20 Li e essa aqui de cima é a GDR 20 Li, tá? Mesma coisa aqui embaixo. A bateria dela 12 volts, 2.0 mAh, bateria de Li, certo, pessoal? Então essa é uma baita de uma parafusadeira. Eu comprei pra usar em casa como hobby mesmo. Gosto de fazer bastante coisa. Inclusive eu tenho um monte de coisa pra fazer com ela essa semana. Tá cheio de material aqui. E vamos que vamos, né? Vamos ter que trabalhar. Aqui eu não sei se eu cheguei a mostrar o manualzinho dela, mas tá aqui o manual da parafusadeira e o manual da furadeirinha, que é de... como é que é? Esqueci o nome que eles falam agora. Não é de torque. Esqueci o nome, agora me deu branco, mas eu acho que eu falei no início do vídeo. Certo, pessoal? Então é isso aí. Eu queria mostrar pra vocês essa parafusadeira maravilhosa que chegou aqui. Lembrando que vocês encontram tudo que vocês precisar na minha loja, tá, pessoal? Tudo mesmo, sem brincadeira. Deixa eu ver onde é que eu botei meu cartãozinho. Aqui, ó. Mais uma vez, o meu cartãozinho tá aqui. Vocês encontram tudo mesmo, desde eletrodoméstico, sei lá, cama, mesa e banho, roupa, calçado, botas, joias, alianças, colares, tudo que vocês possam imaginar tem no meu site. Então é só acessar aqui e clicar lá na barra de pesquisa e pesquisar o que vocês precisar. Sempre tem promoção, é bom vocês olhar porque sempre tem promoção, tá? E se vocês tiver alguma dúvida, alguma coisa, achar algum produto que apareceu no Facebook e vocês estão meio desconfiados do valor e coisa e tal, me chama no WhatsApp, me pergunta pra mim se o produto que vocês encontraram é realmente verdadeiro, se é bom, se tá certinho, que eu mando o link correto para vocês comprar, tá? Porque acontece que, eu falo em todos os vídeos, vou falar nesse aqui também, acontece de clientes comprar produtos na internet, sendo que o produto nem é verdadeiro, tá? Então assim, tem que tomar bastante cuidado na internet. Então eu já tive cliente que comprou um produto pelo link do Facebook, tá? Que apareceu o produto lá e simplesmente o produto nunca chegou nele. Vou dar um exemplo. Um cliente comprou 2 A20 por R$300 total. Não existe A20 por R$300 total. Um A20 quando ele comprou custava R$1.400 apenas um. E ele comprou por R$300 duas unidades. Então assim, tem que tomar bastante cuidado com os preços que vocês encontram na internet. Às vezes é falcatrua e por vocês não ter perguntado para alguém que realmente entende, sabe, vende, vocês acabam caindo nos golpes. Então eu sou o Turum Certo Parceiro Magalu e confia que meus produtos são todos reais. Eu vou mostrar meu rosto aqui pra vocês me conhecerem, porque eu acho que eu nunca mostrei meu rosto, né? Eu tô com uma roupa bem simples aqui, então não reparem, tá, galera? Bom, esse ali sou eu. E é isso aí. Qualquer coisa vocês podem me chamar que eu tô à disposição.